And I had been waiting such a long time for this, to come up against someone who could have killed me. Let me fight one more time! Por que o fisiculturismo não pode ser o futebol pra gente se um menino como esse aqui, ó, se prepara com arroz e ovo? Você acha que tem superação no futebol? Você é fã do Cristiano Ronaldo? Eu sou fã desse garoto aqui, ó, porque esse garoto se tornou profissional com arroz e ovo. La historia de Ramón Dino es la historia de un joven que partió de la nada. Un chico que pasó de entrenar en la calle de uno de los pueblos más pobres de Brasil a pisar la tarima del Mister Olympia mostrándose como uno de los mejores físicos de todo el mundo. En la actualidad, ya son muchos los que dicen que la genética de Ramón Dino será la única capaz de destronar el reinado de Chris Bumstead. Sin embargo, el camino de Ramón para llegar a pisar esa tarima del Mister Olympia no ha sido un camino fácil. Ha sido un camino de idas y venidas, un camino marcado por los bajos recursos con los que contó en su pueblo natal, en el Acre, en Brasil. Pero también marcada por esa gente que confió en su genética y en su capacidad de sacrificio. Ahora tuvimos el placer de ver en uno de los escenarios más grandes del mundo, el Arnold Classic, un físico formado, maduro, capaz de medirse ante los mejores, para convertirse en uno de ellos. El físico de Ramón ya está dando la vuelta al mundo, pero ¿saben toda la historia que hay detrás de una de las mejores genéticas jamás vistas en Classic Physique? Pues vamos a descubrirlo. Ramón Rocha Queiroz nació en el Acre, en Brasil, en 1995. Él desde bien pequeño se interesó en el mundo de la musculación. Sin embargo, en su pueblo natal contaba con tan pocos recursos que no podía costearse un gimnasio. Y aquí, en este punto, es donde empieza la historia de Ramón Dino, desde la nada, entrenando de la única forma en la que lo podía hacer, que era en la calle. Fui para a praça porque eu gostava de praticar musculação, mas não tinha dinheiro, porque o pai não tinha condições de bancar uma academia. Não tinha condições nem de fazer as coisas direito dentro de casa, vai bancar a academia para mim. Mas aí, como eu já tinha um conhecimento mais ou menos de como eu poderia fazer, comecei a iniciar na praça, uns 15 anos. Gostava muito de praticar calistenia, me inspirava bastante ver a molecada lá que me olhava e falava, porra, o cara é desse tamanho e pratica calistenia. E ficava me perguntando, como assim e tal, desse tamanho, eu sou do tamanho de você, eu sempre me achava normal. Ramón Dino por aquel entonces ya mostraba pruebas de una genética demasiado privilegiada. Esto hizo que un preparador se interesase en llevarlo a la tarima. Siendo muy joven, Ramón se presentó a sus primeras competiciones, pero todavía no lo hacía como un Classic Physique. Ramón Dino tuvo su etapa, en sus inicios, como Men's Physique, donde ya dejaba ver la genética tan privilegiada con la que vino al mundo. Una época, mi primer coach, Márcio García, me encontró lá en la plaza. Me fez o convite. E daí pra frente essa história todo mundo já sabe, né? Competi a primeira vez, ganhamos. Fui pra outra competição, ganhamos novamente. A pesar de poder ganar experiência com suas primeiras competições em Men's Physique, os problemas econômicos frenavam a Ramón Dino em sua carreira por sacar todo seu potencial. Su pueblo natal de Acre se le quedava pequeno. Os patrocinadores não chegavam, mas ele creía que se ganava uma competição, isto cambiaria radicalmente y el dinero empezaría a llegar. Y ya saben cómo funciona esto, que con la llegada de dinero, el físico implosiona. Sin embargo, hay un detalle en este periodo que demuestra la verdadera estrella que posee Ramón. Todo estaba en su contra. Nadie podría pensar que un chaval del Acre, sin recursos, sería capaz de sacar fuerza para plantarse en un escenario profesional de culturismo. Y Ramón lo hizo de la única forma en la que podía. Hizo su preparación comiendo tan solo arroz como hidrato y huevos como única fuente de proteína durante todos los días de la preparación. En un mundo abarrotado de mensajes publicitarios llegándonos a través de influencers fitness que nos recomiendan hacer 13 comidas al día consumiendo 7 tipos de suplementos diferentes de su marca, por supuesto, llegó Ramón y con puro arroz y huevos hizo la preparación que le llevaría a lo más alto. É bizarro, cara. Isso me dá um, sabe, me dá até a tristeza. O Ramón comia arroz e salsicha na casa dele, cara.
arroz e ovo. Menino puro de tudo. Tem nada. Ele ganhou o Mr. Olympia Amador comendo carbo alto, arroz e ovo. Carbo baixo, arroz e ovo. Ele fez 50 dias de arroz e ovo. A única proteína dele era ovo, o único carbo dele era arroz. E aí o pessoal chama ele de lixo, velho. De aço não é ninguém. Ô, louco, cara. Se tem alguém que representa a maioria dos brasileiros que sonham um dia em ser um atleta de fisiculturismo, esse alguém é o Ramon. E não, não se confundam. Todos sabemos o que conlleva e o que há detrás de uma verdadeira preparação de culturismo. Sin embargo, não cabe dúvida que há formas e formas de llevarla a cabo. Y aquí la materia prima y las sustancias juegan el papel clave. Sin embargo, la dieta de Ramón, recurriendo a los alimentos más básicos, demuestran los bajos recursos con los que contaba en esa preparación, jugando aquí su genética el papel fundamental y clave que lo llevó al siguiente episodio de su vida. Ramón Dino era consciente de la impetuosa necesidad de ganar un campeonato de un poco más de nivel, ya no digamos de hacerse profesional. Entonces, en el año 2018, Ramón Dino se presentó al Arnold Amateur de Brasil. Y adivinen lo que sucedió. Plata o plomo. A la mierda el cartel de Cali. A la mierda Juni Bucada. A la mierda los castaños. Vamos a demostrar a esos hijos de putas con quién se están metiendo, porque nosotros aún somos el cartel de Medellín. Y esta noche vamos a tomar este mal parido Monte Castillos. Sick, thicker than most of these tricks. I got my mind on making money, but you stuck on these fake bitches. I stay blunted and never fronted, and I doubt if I do. Cause if I did, then I get beat up by my fucking crew. A real nigga said you figure that you ready to box. You're catching knots from my nigga Freddy Fox. You really don't want none for pockets. I'll be strapped with a Glock and throw things like I'm born to box. I hit this motherfucking gin and I'll be all in. Hell yeah, young nigga straight ballin'. And everybody wants to see it from a G weighing 165. And I'm high till I fucking die. Thug life in this motherfucker catching wreck. Big stretch hit me off when I hit the set. But now I'm cool cause I'm tipsy and I'm filler. Nigga trying to see it from a killer. Batalhamos pra caramba pra chegar aqui, eu vim de muito longe, gente, muito longe, passando dificuldade. Não que nenhum aqui passe, mas eu sei que cada um tem a sua batalha do dia a dia. Mas essa foi a minha, mano, e tá aqui, ó. De onde que você veio, Ramon Carioca? Vim de Rio Branco, Acre. O Acre existe, galera. Tras ganar el Mr. Olympia Amateur y con ello hacerse profesional, Ramón Dino reconoció que no fue esto lo que le cambió la vida. A pesar de poder considerarse ya un profesional, él mismo reconoció que tras esa victoria todavía no disponía de los recursos necesarios para poder dedicarse de forma exclusiva al culturismo. Lo que cambiaría radicalmente su carrera deportiva y su vida sería otra cosa que no se podía esperar. Nessas idas, o pessoal da minha cidade sempre me apoiou, mas só que não era tudo que eu precisava, entendeu? Faltava muita coisa. Só que lá não girava dinheiro pra mim, eu não tava ganhando dinheiro com isso, entendeu? Não tinha patrocinadores fortes. Ah. Precisa ser visto, tô aqui no Acre, não tem como ser visto, mano. Competi pra cá, pra fora, o Olímpia, achei que minha vida iria mudar, né? Não mudou muito. Fui visto, mas não mudou muito. Aí apareceu o Toguro. Toguro fez o convite pra mim pra mansão. Obrigado, Toguro. Sou grato, viu? E desde então minha vida vem dando uma baita mudança. Aí conheci o Horse. Toguro. Thiago Toguro. Por essa persona passa gran parte de la historia de Ramón Dino, pues nadie lo conocía. Sin embargo, su físico era capaz de impresionar a todo el mundo. Fue por eso que esta persona, Thiago Toguro, se puede decir que un influencer fitness que cuenta con más de 4 millones de seguidores en Instagram, lo invitó a su proyecto de la mansión Maromba, que por resumirlo de una forma muy sencilla, se trata de una mansión repleta de influencers fitness que se dedicaban a crear contenido, básicamente, entre otras muchas cosas. Sin duda esto era un punto de inflexión. Ahora Ramón podía tener una alimentación mucho mejor, suplementación, también podía crecer sus redes sociales. Y así fue, la aparición de Ramón Dino en el canal de Toguro con millones de seguidores hizo que la historia que venimos contando inspirase a miles y miles de personas. Gracias a Toguro, Ramón había dado un paso gigante en su carrera deportiva. Por primera vez contaba con los medios para despegar. Sin embargo, esta mansión Maromba se puede decir que no era el mejor sitio para un atleta de fisicoculturismo. Y fue aquí donde entró el papel de la persona que la acompaña hasta día de hoy, Renato Cariani,
un apasionado del culturismo y una de las personas con más influencia dentro del mundo fitness en Brasil. Sabe, não é só... Não, é exagero. Quantos anos você tem, garoto? 25. 25 anos. Em fevereiro agora. Você mora no Acre, né? Moro no Acre. Até porque a nossa cidade, além dela ser pequena, os investimentos dela são para outras coisas, né? Nunca o esporte. Porque lá é muito parado, lá ninguém ajuda ninguém. Falar você com fez toda a sua preparação com arroz e ovo. Arroz e ovo, era o que tinha. Arroz e ovo. Era o que dava, velho. Arroz e ovo, cara. Agora que enjoa, não enjoa não, pô? Meu Deus, mas fazer o que? Só tem isso, né? Não posso parar, né? Era o que tinha. Eu disse pra você, uma vez numa conversa particular, que eu tenho um sonho. Um sonho no bodybuilding, um sonho no esporte, que ainda vou realizar. Você, garoto, merece uma oportunidade. E eu vou te ajudar, sim. Eu vou te ajudar. Vou deixar. Fica tranquilo, eu vou te ajudar, mas por dois motivos. Primeiro, porque você é merecedor. Porque um cara ser campeão do Mr. Olímpia com arroz e ovo na sua preparação inteira, 3-4 meses comendo arroz e ovo, é muito, mas tem é muito merecedor. Especial. Sem nada. Arroz e ovo, segundo, porque o Brasil precisa de atletas como você. O Brasil precisa de uma representação à altura no bodybuilding. 25 anos de idade, um atleta profissional que poderia, com um pouco de investimento, eu não tô falando muita coisa não, tô falando dar um carro pra ele, não, dar uma alimentação adequada, da tecnologia adequada, pelo menos a metade do que os pró fera dos Estados Unidos tem, porque ele tem o dobro da genética dos caras, dá uma oportunidade pra ele representar o Brasil. A gente torce de 4 em 4 anos pros brasileiros ganharem uma Copa do Mundo. Por que a gente não pode torcer por um atleta de outra modalidade? Por que o fisiculturismo não pode ser o futebol pra gente se um menino como esse aqui, ó, se prepara com arroz e ovo? Você acha que tem superação no futebol? Você é fã do Cristiano Ronaldo? Eu sou. Você é fã de Neymar e Companhia Limitada? Eu sou fã desse garoto aqui, ó. Porque esse garoto se tornou profissional com arroz e ovo. Se os Estados Unidos têm bons representantes, é porque eles acreditam nos atletas com potencial. Porque se a gente acreditasse, nossa genética é muito melhor do que a deles. Garoto, eu vou te ajudar. Eu tenho um projeto pra você. Fica tranquilo, a gente vai conversar. E vocês vão acompanhando isso. Toguro, você é foda. Um olheiro danado. Um olheiro danado. Encontrou mais uma pérola do fisiculturismo. É o Brasil do fisiculturismo, meu amigo. E aquela pose do Arnold? Esse é o Brasil no fisiculturismo também.